E aí, galerinha, belezinha? Sejam mais uma vez bem-vindos ao Bucica Channel. E agora a gente vai gravar um vídeo da continuidade da campanha do Assassin's Creed. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar seu comentário e o seu like no vídeo. Essa aqui é a terceira fase da campanha. E aqui ele tá pedindo para encontrar-se com o Leonardo. Leonardo deve ser aquele carinha que tá lá com a pontinha vermelhinha. O jogo tá dando umas piscadas. Eu não sei se é bug do celular, se é bug do jogo, se é normal acontecer isso, mas tá, de vez em quando ele dá umas piscadinhas. Não sei se tá saindo no vídeo, que eu não assisti o último vídeo que eu fiz. Cadê? Gui Leonardo pelos becos e fique de olhos abertos. Ah, esse é o Leonardo da Vinci. O Leonardo da Vinci. Tem alguma coisa errada? Procure indivíduos suspeitos na multidão. Vamos usar a visão águia para achar os inimigos. Aquele de vermelho. Identifique e mate o corvo. E agora, como que eu vou saber quem que é o corvo? Lá tem o carinha de vermelho que é o. Que são guardas, né? Lá é aquele vermelho, lá é o guarda. Não deve ser o corvo. Opa, esse é o corvo. Corvo nível 3, morre. Já era. Matei. O corvo está morto. Volte até Leonardo e garante sua segurança. Vamos lá, Leonardo da Vinci. Ó, viu? Deu uma piscada agora de novo. Vou sentar aqui. Camuflado na multidão. Ah, opa. Tem alguma coisa errada que não está certa. Não sobe, não quero que você suba. Ô, vai matar o Leonardo. Sai daí, cara. Vai lá, doido. Aqui, ó. Já era você. Não, matei um só. Achei que tinha matado os dois. Morre, morre. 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 Matei. Os guardas estão em alerta, ou seja, se eles me virem, eles vão querer me matar. Será que eu consigo subir? Ir por cima, seguir por cima, vamos lá. Será que é melhor? Vamos tentar. Por cima. Leonardo quer que você certifique que a área está segura. Vá na frente. Identifique e mate o corvo. Vamos lá. Visão águia, cadê o corvo? Lá está ele. Lá está ele. Tem dois. Jesusinho, acho que é guardinha. Pegar ele por trás aqui. Vamos lá. Já era o corvo. Ah, quando marca azul é lugar que eu posso me esconder. Tá, entendi. Eu não preciso nem empurrando ele ali no analógico, né? Digamos assim, pelo joystick do celular. É só eu ir clicando nos lugares que eu quero que ele vá, que ele vá. Que ele vai. Até subindo no. Os guardinhas estão vindo. Aqui. Opa! Tá aqui, ó. Não vi os caras. Já era. Outro já era. Vamos usar especial aqui. Oh, que massa! Deu um. Enfiou a faca na barriga dele, a espada. Cadê o Leonardo? Vem cá, Leonardo. Aqui.
Chegou, já tá indo pro esconderijo. Já acabou? Será que vai ter? Matar mais alguém? Tem dois. Dois guardinhas. Vamos matar os guardinhas. Já era um. É legal que eles deixam um matar o outro, né? A gente tá matando o outro e o cara só fica olhando. Tem mais um aqui. Já era também. Tem mais um. Só especial. Era. Cadê o Leonardo? Os guardas estão em alerta. Vamos lá, Leonardo. Vamos lá, brother. Avança na praia hostil. Leonardo não é meio estranho, né? Sim, não, senhor Leonardo. Informe Leonardo que todos os corvos foram eliminados e que Elzio está indo para algum lugar que eu não consegui ler. E acabou. Missão sincronizada. Eu acho que eu completei os dois objetivos principais do desafio. Era matar o corvo e proteger o Leonardo até ele chegar no esconderijo. Não vou repetir porque eu já completei. As outras eu poderia repetir porque eu não fiz o desafio, não consegui completar o desafio. Liberou a loja. Ah, a loja libera as coisinhas pra gente comprar. Tá aqui pedindo pra me apertar ali bônus. Gratuito. Bônus de dano pra ganhar 50% a mais do dano. Pô, por que que eu comprei cá? Ah, tá, era gratuito, então eu não gastei nada. Vamos aqui no assassinos, que abrem assassinos. É, abrem opções no assassino aqui. Vamos aqui no inventário. Na última vitória eu ganhei aquela espada ali que eu equipei. Vamos equipar esse dano extra. Dura 2 horas. O que que é isso aqui? Não sei pra que serve. Tá mandando pra campanha? Porra, eu não queria ir pra campanha. Ah, desbloqueou ali mais uma. Requiem de um assassino. As recompensas, vamos voltar lá no inventário. Vamos ver o que é isso aqui. Isso aqui, ombreiras com camadas. Vamos equipar. Equipei. Calça. Mais forte do que eu já tenho. Tá equipada. Substituiu por essa daqui. Vamos vender. Fechou. Vamos voltar. Codex eu já ganhei. Foi o que eu ganhei ali, que eu gravei. Campanha. Volta pra campanha. Assassinos, árvore de habilidade, tem um ponto de habilidade. Vamos colocar um ponto de habilidade aqui, treinar. Ok, campanha, explorar, continuar. São, se não me engano, são 10 campanhas, 10 fases de campanha. E depois eu não sei se vai liberar mais alguma campanha grátis. As outras, a outra campanha que tem é R$ 6, parece 6 e pouco para te comprar, pelo que eu entendi. Mas tem algumas missões de contrato que não liberou ainda. Vamos ver se vai liberar mais para frente. Vou tentar fazer cada vídeo com duas fases de campanha para fechar essas 10 campanhas rápido e ver se vai liberar alguma novidade depois de fechar essa campanha. Roma, o Coliseu.
Vamos ver, vamos lá. Eu não olhei os objetivos. Aqui, direito superior, aqui dá para ver os objetivos. É, recupere o conteúdo do baú e mate os agentes dos Borja. Depois fuja da área. Desafio: mate todos os lobos espreitando pela área. Objetivo atual: os agentes estão em um lugar dentro das ruínas do Fórum Romano. Mantenha-se discreto até encontrá-lo. Vamos lá, tem que ficar de boa. Stealth. Tô com bônus de dano. Chegue ao local afastado. Lá está pontinho que é para onde eu devo ir. Vamos aqui por cima. Tem um soldadinho ali, ó. Será que é inimigo aquele cara ali? Vamos ver. É. Não quero subir ali. Eu vou pelo chão. O cara tá de costas. Ó, será que se eu matar ele, o outro pode ser que veja. Cara, vou matar, né? Pô, o legal é matar, pô. Vou matar esses caras aqui. Se tem dois, filha da mãe lá. Tá de costa. Vamos ver se o outro cara vai ver. Não vai, não viu. Fechou, matei um. Ali tem. Ah, pulou seu animal. Viu? Que merda. Fugi. Sai fora, louco. Sai fora, sai fora. Você deixou a área restrita. Acho que tem lugar pra se esconder ali, ó. Vou até lá. Isso, esconde aí, filho. Beleza, você está anônimo. Me safei dos guardinhas. Vamos voltar. Não vou matar mais ninguém que estiver acompanhado. Sobe, filho. Enquanto ele não sobe. Ó, deu uma piscadinha ali. Não foi do celular. Ó, deu outra piscada. Eu acho que não é do celular. Eu acho que é do jogo. Não sei se é característica do jogo, se é normal ou é algum bug. Acho que é bug. Mas não tem problema. Aqui, pegar esse cara aqui, nem vai saber o que aconteceu com ele. Já eram dois. Vamos lá. Cara, é chato esses caras que estão em dupla, né? Não sei se não é legal porque eles podem chamar a atenção dos demais. Mas eu vou ter que passar por eles para ir até o. Opa, tem um tá vindo pra cá. Por que que eu pulei? Por que que eu pulei? Se ele tiver de frente pra mim, já era. Não, estão de costas. Opa, virou pra cá. Não é tão. Acho que eles não enxergam muito bem. Eles devem ter algum tipo de miopia. Que o cara passa na frente deles. Olha onde é que eles estão. Estão ali do meu lado e ninguém me viu. Ah, me viu, caraca. Merda. Sai fora, sai fora, sai fora. Ah, a porta tá fechada, fodeu. Deu, morre, vou matar. Porra, só uma só. Sobe, filho. Não sobe. Não é toda a parede que esse viado sobe. Já era. De costas. Tenho que matar. Acho que eu tenho que matar aqueles carinhas ali do meio. Devagarinho. São os Templários. Um dos agentes disse que os pertences estavam guardados em um pequeno baú. Tenho que ir lá. Tem que ir ali dentro e roubar o baú. Como é que eu faço para passar? Vou ter que ir lá por cima. Vou ter que voltar. Passar aqui por trás. Vamos lá. Sem ninguém me ver.
Acho que dava para matar todo mundo e ir lá. Mas vamos em stealth. Subir. Acho que ninguém me... Ah, por que que ele pulou, filho? Por cima. Você não me viu. Não vou matar aquele cara ali. Ele é pai de família, então ele não merece morrer. Vamos ver aqui, subiu. Rápido, filho, rápido, sai fora. Vamos ver como é que estão as coisas aqui. Tem um, dois, três. Não vou matar esses caras, né? Tem que matar os templários. Matem os agentes. São três. Alguns lugares ele não sobe, cara. Tu pede, manda ele subir, mas ele não sobe. Esse viado. Bom, vai aparecer aqui. Eu vou dar porrada nele. Ai, ia pegar ele no stealth, não deu. Demora de ação. De ação dele é muito alta. Ele demora muito tempo pra fazer o movimento que você manda. Apareceu dois soldadinhos ali. Era legal se ele arremessasse alguma coisa, cara. Arremessa. Alguém me viu? O carinha lá de baixo me viu. Fudeu. Será que ele sobe aqui? Subiu. Eu vou dar porrada nele. Lobo. Ah, é uma das missões, né? Matar os lobos. Quer ver? E mate todos os lobos espreitando a área. Tá, agora como é que eu vou achar esses caras? Como que eu vou saber quem que é lobo e quem não é? Ah, tem um lobo ali embaixo também. Não sei quantos são. Mate todos, mas não disse quantos. Matei. Ó, massa. Muito habilidoso jogador. Vamos lá. Matei esse aqui. Será que tem mais algum lobo por aqui? Temos que achar. Ah, esqueço que ele não sobe essa parede aqui, cara. Só não consigo identificar qual parede ele não sobe e por que que ele não sobe algumas paredes. Agora o animal voltou. O animal sou eu, não é o personagem não. Aqui, vamos aqui. Sobe, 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 sobe. Ali é lobo, não é lobo. Aqui é bruto. E ali é um tiozinho feinho. Ah, lá são os dois. Cadê? Ah, lá está o templário que eu tenho que matar. Está ele. Ah, ele vai passar na frente do outro só para ajudar. Já era. Ah, não adianta, eu entrei lá, mas ele me viu entrando, então. Quem mais? Quem é o próximo? Vamos nos esconder um pouquinho, esperar a galera esquecer da gente e vamos voltar. Você está anônimo, sai fora. Sai fora, filho. Cara, tá difícil de achar esses lobos. Vai ter que olhar um por um. Não tô com paciência de ficar olhando um por um. Se for passarinho. Ali no meio tem mais um. Ou só eram dois lobos? Não sei. Eu acho que não. Não deveriam. Não deve ser apenas dois. Tem todos os mortos. Porra, você é fortão, cara. A gente separa e morreram. Fuja e volta para o esconderijo. Cara, na real eu vou atrás desses outros caras aqui. Vou matar. Vou matar todos. Ah, tem um lobinho ali, ó. Já era. Não me viu? Ah, sou muito silencioso, né? Não, não era lobo. Aquele bruto. Bruto nível 4. Pô, aqui tem cara pra caralho. Picoço. Porra, fiz na barulheira fodida, ninguém viu.
agora já era. Morri todos. Pô, ninguém me viu, cara. Do lado ali, ó. Como é que o cara não me vê? E ainda estão em alerta. Demora muito tempo para responder o ataque. Eu tô apertando pra, aqui para atacar. Nada de ele responder. Ó, o cara bugou ali. Tá, o cara aí tá batalhando com a parede. Como é que vai, louco? Volta aí. Correu mesmo, hein? E parou do nada. Cansou. Beleza, escape da distância 126 metros. Vou meter o pé, que já tá demorando demais. Lá, corri. 123, 24, 25, 26. Já era. Passamos a quarta campanha. Missão sincronizada. Eu completei. Ah, eram só dois lobos mesmo. 20 de experiência. Recebi ali algumas moedinhas e alguns prêmios. Ombreira e uma bota. Retornando ao Animus. E é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueçam de se inscrever e deixar o seu like e o seu comentário abaixo do vídeo. E daqui a pouco a gente volta com outro. Vou dar continuidade, vou fazer os 5 vídeos, 2 campanhas cada um, para ver o que vai dar. Aqui abri o contrato. No próximo vídeo eu vou mostrar o que é. Como eu não conheço o game, nunca joguei ele no console, deve ter isso também, não sei. Então eu vou conhecer daqui a pouco. Mas esse aí, fica com Deus e até a próxima.